Put your flags up in the sky. Put them in the sky. And when we stand aside, side to side. Show the world where you're from. Show them where you're from. Show the world we are one. Clube 11 horas e 8 minutos. Rafael Zayati, bom dia. Bom dia, Fábio, tudo bem? Tudo jóia. Então tá bom. Você escutou já a trilha aqui, já, o tema da Copa do Mundo de 2014, a última Copa do Mundo que nós tivemos aí, então, né? Pois é, eu tava escutando aqui, já tava voltando, já tava aquele espírito de Copa do Mundo. Aquele clima gostoso. Aquele espírito de FIFA. E aqui, ó, Fábio, e tava até passando antes da hora aqui que ele tá muito ansioso pra fazer o lançamento oficial aqui. E é com muito, mas muito prazer que nós estamos recebendo aqui Antônio Francisco de Oliveira Filho, conhecido Tony Play. Tony Play, bom dia. Bom dia, um prazer e agradeço muito a oportunidade, você, o Maurício, o Ricardo, o senhor Nabi, a família Zayati, né, no modo geral, e a Martinha também, que tem muita amizade. Vocês foram os únicos que se interessaram na minha ideia, e que é uma ideia única, vamos dizer, em Guaxupé. É o único guaxupeano que vai ser candidato a um cargo mundial. Recebendo aqui também meu tio Maurício Zayati, bom dia. Bom dia, Rafael, bom dia, Tony Play. Bom dia, Maurício. Tony Play, de muitas histórias, inclusive aqui na Rádio Clube tem muitos discos foram comprados na loja dele. Quem não sabe, tinha. Acho que era a única, acho que uma das poucas lojas que tinha Walter, disco era Walter Play. Walter Play. Você passava na porta e tava assim: Walter Play, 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 Walter Play. Uma época sempre boa. Uma figura. Diferenciada e carismática, Tony Play, né? Olha, e conforme o próprio Tony Play disse, é o único guaxupeano que está concorrendo a um cargo mundial. Mundial. O que, que é, então? Fala para os nossos ouvintes. Proporcionalmente, para o pessoal entender que é um cargo mundial, é como se eu estivesse concorrendo a Papa. Só que, lógico, eu não poderia concorrer porque eu não sou bispo, né? Mas para concorrer à FIFA... Você tá pleiteando o cargo de presidente da FIFA. Presidente da FIFA. Em Zurique, para quem não sabe, né? Na Suíça, né? Então tem que mudar para lá, tem que ir embora. Mas isso é tudo custeado pela própria FIFA. Vai ter oportunidade, se Deus quiser. Não, sobra dinheiro, pleite. Mas sobra. Sobra pra... No caso... Dá para ter casa lá, dá para ter casa aqui também. A FIFA. Oi? Dá para ter uma casa lá, uma casa aqui. Não, em vários lugares. Em vários lugares. E para ser candidato, pode explicar? Como, vamos lá. Os itens, né, que precisa para ser candidato, não é quem quiser, não pode falar, são escolhidos, não. Tem que ter, nos últimos 5 anos, participado de futebol profissional, ou como dirigente, ou como jogador, ou próprio juiz de futebol, qualquer pessoa que participou. E o senhor se credenciou? E eu, a esportiva de Guaxupé, que eu sou o campeão da esportiva como presidente, 12 anos como presidente. Por incrível que pareça, agora eles vão ter que aguentar o mico, né? 12 anos deixaram eu como um laranja, entre aspas. Agora estou aproveitando esse título, nos últimos 5 anos, como presidente esportivo. Posso candidatar a presidente da FIFA. Além disso, o outro item, que é o mais difícil, que tem a coragem, né? Um dos itens também, lógico, tem a coragem, tem a audacidade também, entender e ter a vivacidade, de ter coragem de rodar o mundo. Isso, morro de vontade de fazer isso. Mas tem que ser 5 países que tem que indicar o candidato da CBF. Serão 5 países? É. Aqui já mandei e-mail para todos eles, são 180 e poucos. Pela internet, quem quiser conferir, é muito fácil. E até o Zico, né? Que pode falar, porque meus concorrentes vão ser o Zico, até o Maradona está no meio. Tem um rei então, lá da Arábia. É exatamente isso que eu queria te perguntar. O que credencia o Tony Play como a pessoa ideal para ser o presidente da FIFA, uma vez que quem está pleiteando o cargo? Zico, Michel Platini, que hoje é Michel presidente Platini da UEFA. É o mais conhecido. O presidente interino da CONCACAF também está pleiteando ao cargo. E por que o Tony Play? Vamos lá. Justamente, foi até ótimo. Antes, mesmo que você não fizesse essa pergunta, eu ia falar sobre isso. É o seguinte, eu, aqui em Guaxupé, como exemplo, que vocês são provas disso, demorou 12 anos, 10 anos, né, que eu fui 12, para me conseguir retirar o meu nome da Sociedade Esportiva de Guaxupé.
entrei na justiça, vários processos, entrei com processo de prestação de conta do Carlinhos Português, que ele está ouvindo aí, eu falo o nome porque é verdade, levei lá no fórum, ele teve que prestar conta de como que estava a esportiva e tudo. Então, o que me levou foi isso. E essa bagunça que está, eu nunca fui rico financeiramente, sempre lutei, pulando, trocando cebola, pode falar. Então, a primeira coisa que eu quero fazer na FIFA, se Deus me der essa oportunidade, é colocar as prestações de contas da FIFA, mensalmente tem que prestar conta, colocar tudo em dia. Esse é o principal ponto. Me deu. E a oportunidade que surgiu de ter essa bagunça toda aí, se não acontecesse essa bagunça, eu não seria candidato, lógico. Então, é o lado tem um lado ruim e tem um lado bom. Ô, Play, uma então, dúvida o que eu fiz com a esportiva, vou fazer na FIFA. Colocar em dia a prestação de contas. Inclusive, o atual time da esportiva aí deve ter um patrocinador misterioso aí, porque ninguém sabe quem paga jogador, nada, né? Então, eu teria vontade de saber uma prestação de contas. Os últimos mandatos da FIFA, nós tivemos Joseph Blatter e João Avelange. Tanto um quanto o outro permaneceu no cargo por mais de 10 anos. 10 anos. Então, eu gostaria de saber sua opinião quanto a isso. Qual é o tempo ideal para manter no cargo de presidente da instituição? Até que tem por escrito alguns itens que eu mais ou menos... Do teu plano de governo, vamos dizer assim? É plano de governo, é verdade. Dois mandatos seria o ideal, né? Dois mandatos de quanto tempo? De 5 anos, mais ou menos. 10 anos também? 10 anos, no máximo, né? Não, mas seria reeleito, tem que ter a reeleição, né? Se a pessoa fosse reeleita. Inclusive, quero deixar aqui o Geraldo Stalingen Soares, que foi prefeito de Passo, prefeito de Mulher, primo primeiro da minha mãe, primo segundo meu, foi presidente da CBF em 1960, pela internet, quem quiser conferir, é só entrar na internet. E na minha família tem essa tradição, minha mãe falava muito sobre isso, eu era garoto ainda, estava com 10 anos, mais ou menos. Você é uma pessoa iluminada, Play. Você iluminado. Tem parentesco com várias pessoas de expressão. Kubitschek, por exemplo, Kubitschek, que já foi fui namorado da Márcia Kubitschek, é verdade isso. Você nascer bonito, inteligente, o pessoal morre de raiva, entendeu? Então, a inveja... É o recalque. Porque eu não sou um loiro burro, não. Eu sou um moreno mesmo. Moreno inteligente. Sou o contrário da loira burra. A brincadeira aqui, né? Além de Rei do Gado. Rei do Gado, essa brincadeira também, que a novela tá aí na moda aí, foi por causa do visual, né? Também tem muita amizade com o Olavinho Barbosa, muito meu amigo da época. Você já, a gente sabe que você encarna personagens. É verdade. Nessa situação. Encarna, mas é só o personagem. Isso, nessa situação. Meu modo de ser é completamente diferente. É. Nessa situação, pleiteando esse cargo de sou presidente advogado, da FIFA. Sou advogado, né? Lógico. O Ricardo é colega meu, o cara formou comigo, o Carlos Rayato. Você pretende ter um personagem como presidente da FIFA ou não? Não, eu sinceramente, eu estou até com essa roupa vermelha aqui, para quem vai futuramente ver pela internet. O tamanho da TV Sul está gravando aí, né? Esse time, Gospé Futebol Clube, que foi o primeiro time de Gospé, foi quando iniciou o Gospé em 1912. Então vai ser um visual assim, mais característico de presidente de futebol, primeiro time de Gospé, e pegar pesado na prestação de conta. Inclusive da esportiva de Gospé, vou pegar pesado, vou entrar com um processo aí para prestação de conta. Play, a gente sabe que para fazer um plano de governo, fazer um produto interessante, a gente precisa ter um material interessante. Então nós vamos providenciar isso também. Agora, eu tenho uma dúvida quanto ao seu slogan. Depois do intervalo, então, a gente já vai divulgar qual será seu slogan de campanha. Tudo bem. Vou adiantar aqui duas opções, pode ser? Pode, lógico. A FIFA nunca esteve tão carente. Tony Play para presidente. Isso é popular. Eu pus também FIFA FOF. FIFA FOF? FIFA e a FOF, Antônio Francisco Oliveira Filho. FIFA FOF. FIFA FOF. É assim, pega dois F duas vezes, né? Já bolei isso aí. Ó, tem mais outras opções aqui, ó. Vote consciente, Tony Play para presidente. É gente da gente, Tony Play presidente. Ou então, em busca de gente decente, Tony Play presidente. Qual deles é melhor? Tudo bem. Todos são muito bons. Ele vai escolher depois do intervalo. Beleza, então, Fábio. Depois do intervalo. Inclusive, também falando aqui um plano de governo, um campeonato mundial de masculino, né? Que todo mundo fala, é futebol, é masculino. Colocar de preliminar o feminino, um campeonato mundial feminino, mas já tem também no intervalo de 2 anos, mas de preliminar no masculino. Depois do intervalo, então. Para dar assim, a oportunidade das mulheres. Quantas mulheres vão no campo? Minha mãe só torcia para o Brasil, para o futebol. A maioria naquela época era assim, por causa de Copa do Mundo. Depois do intervalo, eu vou te dar um toque também desse futebol feminino para a gente incrementar. Futebol também para os índios, para os negros.
no caso também, pro cigano, certo? Toda gente que é menosprezada, né? Acho que futebol é só pra elite, né? Futebol não é? Entre negros e ciganos. Não. Conheça os cursos de graduação à distância da Unifran. São mais de 30 cursos de graduação, inclusive pedagogia para licenciados em 12 meses, 28 cursos de pós-graduação e MBA, tutoria online, cursos autorizados pelo MEC. A melhor maneira de conquistar seu diploma, a aprendizagem que caiba na sua rotina e as mensalidades no seu bolso. Mensalidades a partir de R$ 154. Faça sua inscrição. Maiores informações 3551-0387. Ou unifranguachupé@hotmail.com ou no site da Cruzeiro do Sul virtual.com.br. Na Farmácia Santo Antônio, você encontra produtos como a manteiga de sucuri, indicada para dores reumáticas, musculares e má circulação. Virilon, um revigorante, ativador sexual para homens e mulheres, desenvolvido para combater o estresse, melhorar o desempenho físico, mental e sexual. E mais, tinta Coriton, 8,40, tinta Beauty Color, R$ 11. Passe na Farmácia Santo Antônio e faça já o seu cadastro e aproveite estas ofertas. Rua Pereira do Nascimento, número 76, telefone 3551-1143. Pra você que é louco por ofertas, vem aí o terceiro Mega Feirão Loucuras de Agosto do Comércio de Guaxupé. Descontos de até 90%. É pra levar tudo. Dias 7 e 8 de agosto no Parque de Exposições. O Comércio de Guaxupé estará reunido com preços e condições imperdíveis. Marque na sua agenda. Dia 7 das 10 da manhã às 9 da noite e dia 8 das 9 da manhã às 6 da tarde. Não perca o Mega Feirão Loucuras de Agosto. Realização: a SIG. Apoio: Prefeitura e Sindicato dos Produtores Rurais de Guaxupé. Vai sair de férias? Passe antes na De Pascoal e faça uma revisão de segurança. Nossa equipe mede e testa as peças do seu carro e só troca o que for preciso. Aproveite a promoção Leve 4, Pague 3 para pneus Goodyear 205-55-16 para Civic e Corolla e 165-70-13 para Celta, Palio e Gol. E tem mais, combo de alinhamento, balanceamento e higienização de ar com 20% de desconto. Revendedor oficial Goodyear. De Pascoal, você pode confiar. Respeite a sinalização de trânsito. De segunda a sexta aqui na Clube, às 3 da tarde e às 9 da noite, você acompanha o Dica de Saúde e Bem-Estar. Comentários diversos e dicas de como se manter saudável, cuidando de você, da sua família e da sua casa. Não se esqueça, Dica de Saúde, de segunda a sexta, às 3 da tarde e às 9 da noite. Um oferecimento Óticas Itália, aqui você vê a diferença. Telefone 3551-8240. Rádio Clube. Clube, 11:20. A gente vai voltar com o nosso bate-papo aqui com o candidato à presidência da FIFA, Tony Play, aqui nos estúdios da Clube. É isso aí, Fábio. É. Hoje, então, nós estamos aqui fazendo o lançamento oficial da candidatura. Mundial. Não é só aqui em Guaxupé, não. Inclusive, a gente gostaria de convidar todos que estão ouvindo a participar com a gente pelo WhatsApp 8876-5300. Você que demonstra aí seu apoio ao Tony Play, vai dar seu voto pro Tony Play, a presidente da Viva, manda pra gente no WhatsApp 8876-5300 ou na página da Rádio Clube também, facebook.com/Rádio Clube Guaxupé. É só postar lá um comentário na foto. Tem aí o Tony Play, todo de vermelho hoje, tá chique. Olha, uma pergunta boa pro Play, ó. É, qual que é mesmo? Você tinha perguntado quais foram os países que já... Verdade. É. Quais países já que você tem contato aí que vão te apoiar? Eu já mandei e-mail para uns 90 e poucos países. Já mandei também, que inclusive do Brasil, é lógico, o Del Nero, para quem não sabe, que é o presidente da CBF. E vou estar sexta-feira agora ou a semana que vem. Vai depender da hora que ele vai estar lá, né, no Rio de Janeiro, né? Então, o Zico, inclusive, eu falo isso porque muita gente conhece muito mais do que eu, lógico. Foi lá pedir o apoio, ele não deu apoio ainda não. Ele falou assim, você vai conseguir com mais 4 países e depois você volta aqui. É o meu caso também, estou igualzinho o Zico. Vou lá, Felipe, como candidato, protocolar, ele é advogado, também sou, mas eu vou protocolar propositadamente para ficar. Vocês estão ficar oficializado. Mesmo patamar, então. Mesmo patamar, entendeu? Ele tem que ter mais chance, que ele já trabalhou
no Japão, na China, outros lugares. Você considera isso? Que ele tem mais chance? Mais chance, assim, no sentido de conseguir o apoio dos países, né? Não, mas ele também é que às vezes ele teve aquela sonegação de imposto lá, também que pesa muito contra ele. Tem coisa boa, mas tem coisa ruim. Então eu me considero assim, como iguais. São todos candidatos iguais, vamos dizer assim. Tem um que é o rei da Arábia lá, que quer ser candidato. Esse aí tem mais dinheiro do que eu. Pouca coisa. O Play, agora no último bloco você até começou a falar sobre o seu plano de governo, se caso eleito presidente da FIFA. Fala um pouquinho para os nossos ouvintes, então, para poder eles comprarem essa ideia também. Que primeiramente, é o que eu falei, ser rigoroso na fiscalização, colocar pessoas que fazem. Igualzinho, esse juiz aí do Lava Jato, aí, seria até ideal, vou indicá-lo futuramente, para olhar tudo mesmo, entendeu? É, prestar conta, igualzinho aconteceu comigo com o Esportivo. Porque eu senti na pele isso aí, eu sei como que é. Você está num cargo e às vezes não está sendo presidente, eles estão usando o teu nome e pegando dinheiro por fora para outras coisas, várias coisas. Então isso aí me chamou a atenção. Outra coisa é dois mandatos no máximo, né, como eu te falei. Também é aproveitar a parte feminina, fazer uma preliminar. Todo jogo de futebol da Copa do Mundo tem uma preliminar feminina também como for a Copa do Mundo. Até é bom para as mulheres, vai até mulheres mais no campo, eu acho, né? Também, como falei também, já até está escrito aqui, por isso que eu estou olhando aqui, um campeonato mundial também da raça negra, dos índios, até a própria Dilma, pelo menos nessa parte, a Dilma acertou, deu apoio aos índios, né, fazer um campeonato mundial. Você acha que eles teriam que estar inclusos também? Inclusos, é. Os ciganos também, são as pessoas excluídas, vamos dizer assim, a maioria, né? Tem até esse racismo, vamos dizer assim. Ô, Play, vou falar uma coisa pra você, assim, às vezes, só pra gente saber. A gente sabe o tanto você gosta da Esportiva também. É lógico. Eu sofro prazer, muito. Foi prazer, seu presidente. Meu pai foi diretor. Lógico. Eu sofro muito por eu torcer pro Fluminense, e o João Avelange era torcedor do Fluminense. Porque ele morreu. E ele levou o Fluminense e deu umas tapetadas, que eu assumo isso mesmo. E o Fluminense caiu uma vez e depois nunca mais caiu. Você pretende também dar umas tapetadas com a Esportiva para disputar o Campeonato Brasileiro? Ou você acha que não, ela vai ter que ficar aqui mesmo? Não, eu puder ajudar, desde que tiver toda a organização do Esportivo, então, de documento legalizado. Não pode dar uma prazer. Tapetada, é claro. Inclusive, tem o Ricardo Teixeira, muito conhece aqui, que foi o último presidente da Genro do. Ex-genro. E é tradição. Eu me considero gospeano, porque eu vim para o gospel com 5 anos. Meu pai foi funcionário federal, eu me considero daqui. Mas eu nasci em Carlos Chagas. E ele é meu conterrâneo. Então, a minha cidade, Carlos Chagas, pode olhar na internet aí. O iluminado, Tony Blay. Gente, tem até aqui uma questão aqui. O José Antônio da Fazenda Monte Alto falou assim, seria muito interessante com a espécie reconhecida por toda a parte do planeta. Vai firme, Play, tô contigo. Aí, José Antônio da Fazenda Monte Alto. Já tá aí, já tem um voto, já manifestou aqui. Obrigado. É de muito então, é uma tradição da minha cidade, o meu conterrâneo lá, a gente mexer com futebol. O presidente da CBF foi, o Ricardo Teixeira. E meu primo também foi, o Geraldo Starg. O estádio aqui de Passos tem o nome dele, inclusive, no estádio. Depois ele foi ministro do Tribunal do Trabalho, foi nomeado. Por isso o Celino Kubitschek também. A família Kubitschek, meu ex-sogro. Play, vamos lá então. Qual que seria o apelo pro pessoal, para esses países, então, para te apoiar? Qual seria seu argumento? Honestidade e prestação de conta. Nem eu mesmo, um exemplo, né? Lógico, não vou fazer isso. Você ia envelopar aquele teu trailer lá como o comitê móvel da FIFA? Da FIFA. Isso tem uma ideia que eu já pensei. Se vocês quiserem colaborar, alguém quiser colaborar, não é só vocês aqui da rádio, não. Tem mais uma vez, agradeço aqui ao Rafael, ao Ricardo, que sempre foi brincalhão do meu estilo aqui, extrovertido, que vai muito na parada gay, o Ricardo. O Maurício, desculpa. Desculpa, Ricardo. Vai trabalhar. Eu vou trabalhar. E por falar em parada gay, você foi homenageado na parada gay de Poços de Caldas também, não foi? Foi homenageado. Isso não é brincadeira, ganhei o machão do ano lá. Os gays, eu sou de gospel, mas fiquei lá 5 anos, meus filhos estudam lá, né? Fazem cursos superiores lá. O cara mais bonito lá, que estava lá no momento, talvez se tivesse outro mais bonito. Tinha ninguém lá, Play? Ainda bem que o pessoal dos artistas lá de Hollywood não tiveram lá, né? E para competir tem que ser os artistas de Hollywood mesmo, né? E quem vai lá, para quem não sabe, é o prefeito, os vereadores. É como se fosse um baile das orquídeas antigamente aqui.
aluga as mesas e tem a desfila dos gays no meio lá. Depois que eu fui eleito lá, o machão do ano, subi lá, 3 beijinhos em cada um dos concorrentes. Tem concorrentes lá, uns 10 mais ou menos, vem de São Paulo, tem a tal de Carraro aqui, São João do Boa Vista, tem as pessoas, eu não tenho nada contra esse pessoal, eu fui casado, não deu certo, infelizmente, mas tem 4 filhos, pra mim, qualquer pessoa... Todo mundo é igual. É, né? Isso aí. Ô, Play, tem uma pergunta aqui de um ouvinte, até mandou aqui, um amigo meu mandou aqui por WhatsApp perguntando por que do seu codinome ser Tony Play. Tony Play, muita gente já pergunta isso aí, né? Tony vem de Antônio, né? Eu tenho o prazer, meu maior prazer na vida é ter o nome do meu pai. Sou o 4º filho, entendeu? Sou o 3º dos homens. Meu pai deixou. Daí eu perguntei pra ele quando ele estava vivo. Por causa de que, pai? Você lembra, a gente coloca no primeiro. Eu tenho meu 1º filho com o meu nome, Antônio Francisco de Oliveira Neto. Falou assim, porque eu sabia que ia nascer um cara diferenciado. Então, o iluminado. Tony Blair. E Play de Playboy, por causa do estilo, mais cabeludo, tá? O cabelo tá caindo bastante, mas eu tô fazendo passando um shampoo aqui pra ficar mais escuro. Na terça da saúde da semana que vem vai ter o tratamento, hein? E o estilo também, assim, atlético. Eu fui professor de educação física, formei lá em Muzambinho, primeira turma, até. Eu conheci lá, até o famoso aí, o Milton Neves, que é de Muzambinho. E. Playboy, namorei muito, namorei várias, muitas meninas aqui de Guaxupé e de fora. A Márcia Kubitschek foi a mais conhecida. E diverti, até hoje eu divirto, tomo uma cerveja, dá uma risada, faz um churrasco. Estilo visual de Playboy. Playboy, mas nunca fui rico, mas sempre o visual. Né? O Lavinho chapéu, Barbosa, óculos. Muita faca, o Lavinho Barbosa, muita gente boa. Ô, Play, você foi presidente de um partido? Qual partido que era? Político, né? É. PRN, fui presidente estadual, né? Fui candidato a senador. Quantos votos você teve pro Senado? Então, o Senado, eu sou o recordista guaxupeano também. Eu sou campeão em Guaxupé, fazem 78. A novela do Rei foi 96, 98. Estilo Rei do Gado. Tive 60.774 votos. Então, o segundo lugar foi o Toninho Zeituno, em termos de voto em Guaxupé, com 27 mil. O terceiro lugar é o Jarbim, o Heber, na faixa de 10, 12 mil. Entendeu? Eu sou campeão, estou cansado de ser campeão de voto em Guaxupé. Fazendo 98, 18 anos, já, quase 20 anos. Tomara que... E sou campeão também como presidente da Esportiva, 12 anos. Aí, ó. São dois recordes difíceis bater, viu? Play, eu acho que, infelizmente, nosso tempo aqui é curto, a gente já está chegando ao fim. Mas nós lançaremos, então, o seu material também, em breve um site também, vai ter isso também? Nossa, eu não tenho, eu não sei mexer muito, eu sei mais assim, o básico, né? Nunca fiz curso de fiz isso por minha conta, mas curso superior, né, para deixar para o pessoal ver, esse cara é meio playboy, meio não sabe nada, né? Eu formei em educação física, formei em direito, estou fazendo agora jornalismo através aqui da FAT aqui, tem um curso lá de... Não é jornalismo igual ser formado como jornalista, mas tem computação também tem. E eu gosto, sempre tem o meu jornal Tribuna Mineira, que tem na época do Collor, tá, tem coisa, ele até ganhou a eleição naquela época, depois deu esse monte de azar. Então é um ramo assim que eu puxei um pouquinho de cada coisa para o lado intelectual e para o lado também de extrovertido. Estou extrovertido, gostei de ter nascido assim. Eu fui realmente uma pessoa... em termos de saúde, privilegiada, sabe? Tanto mental como física. É isso aí. Bom, infelizmente o tempo é curto. Maurício, tem mais alguma pergunta pro Play? Não, eu quero desejar sorte pro Play e quero saber. A única coisa que eu quero saber dele é como é que vai. Você fala várias línguas, como é que você vai conversar com esses presidentes aí pra ganhar um apoio? Tem a minha filha que esteve na Austrália agora, ficou lá 1 ano, 2 anos. E lá no Líbano, você tem alguém que vai falar com você ali naquela região, nos Emirados? Ali tem? Eu já pensei num cara aqui em Guaxupé, que sabe várias línguas, que é o Jair, o professor Jair. Também, ele pode ser teu porta-voz. É, porta-voz. Eu já fico, faz o convite. Tá montando a equipe já. Aí, ué. É, ele vai com outras cidades. E o vice-presidente? Você que escolhe ou como é que é? Eu acho que é votado lá. Eu sinceramente, não tenho... Não, mas tem que ser da tua confiança. Às vezes...
é da minha confiança. Se alguém quiser também se prontificar a ser teu vice também... Platini pode ser um excelente vice. Né? Ele pode ser credenciado como vice. Como vice. É. Ou também o Luiz Felipe Figo, ex-jogador português. Figo também português, é. Mais fácil de você conversar com ele do que o outro. E também, como diretor aqui, posso passar o cargo pro Zico também, o Zico é do Brasil. Não, não vamos misturar as coisas, não. Não. O Zico é o concorrente. Não, vamos ficar com o Figo, que é português, é mais fácil de você conversar. É mais fácil. Também não pode esquecer do rei lá da Arábia, lá tá até o nome dele aqui. Não, a gente deixa ele no financeiro, porque aí pelo menos se faltar, ele pode te ajudar em alguma coisa. Quem vai pôr dinheiro no negócio. Eu levo muito a brincadeira, mas é uma empreitada muito difícil, sabe? É difícil que eu acho a parte... Mas não impossível. Mas não possível. Deus me deu esse dom de ter a coragem de enfrentar. Então, vou deixar um último recado aqui. Vou ser muito rigoroso na parte de prestações de contas, entendeu? Justamente por causa desse problema que está passando na FIFA aí. Legal. Play, obrigado pela participação, obrigado pela presença e boa sorte. Agradeço, Rafael. Você também é uma pessoa iluminada aqui da família Zahar, fora o Ricardo e Maurício, lógico. E obrigado pela... Você foi a pessoa que confiou e deu essa chance de lançamento mundial. Legal, então. Obrigado, Play. Obrigado. Maurício. Valeu, Rafa. Até a próxima. Fábio, é com você. Obrigado, Play. Obrigado, Rafael, Maurício. Uma boa tarde a todos. Estamos encerrando aqui o nosso Manhã na Clube. Na sequência, Panorama Esportivo. Um grande abraço e boa sorte ao Tony Play. E vocês que apoiam a candidatura, continuam mandando aqui pra gente no nosso WhatsApp as mensagens. Muito bacana ver a interação do pessoal aqui com a Rádio Clube. Temos aqui, ó, agora vai, hein, com Tony Play na FIFA. Tá aqui. Eu acredito que agora vai. Eu não sei quem mandou mensagem, não tenho nome, mas obrigado pelo apoio, tá? Até amanhã às 9 horas da manhã. Fica com o Panorama Esportivo. Um abraço. Tchau, tchau. Fui.